Tá certo. Papai, agora tem uma pergunta de uma pessoa de Olaria, hein? Selma Fontes, obrigada pela pergunta. Joel, sou moradora de Olaria. Quais são os seus projetos para as comunidades e pessoas carentes? Você pensa em alguma coisa, papai? Claro que eu penso. Supomos, hoje em dia os clubes não existem mais. Supomos a Olaria. Vou falar do Olaria por mim. Tinha um Bom Sucesso, tinha o Ramos, tinha o Ramos, Ramos Tênis Clube, Ramos. Cada bairro tinha o seu clube. E ali existia disputa, o Vila Isabel, que hoje praticamente não tem mais. O Vila Isabel teve o futebol de salão, que chegou a ser campeão várias vezes. Teve um time que chegou a ser campeão brasileiro, pô. Vila Isabel, eu morei ali. Era barrado no time, eu não jogava nada, eu era barrado. Era barrado, entendeu? E com isso, os clubes tinham o infanto juvenil, juvenil, júnior, vai por aí afora. Você ia cedo jogar, tinha aula de natação, tinha aula de um monte de coisa, de dança, de ginástica, enfim. Você tinha os seus clubes. Então, cada bairro tinha um clube, um Bom Sucesso tinha um Bom Sucesso, no Olaria tinha o Ramos, na Penha tinha o Melo Tênis, pô, Melo Tênis, Tênis Clube, pô, quem não se lembra do Melo Tênis Clube? O Grajaú, eu fiz aniversário lá, papai. O Grajaú, pô, era uma coisa, o São João, eles faziam festa, carnaval, pô, tinha os bares de carnaval infantil de noite, quer dizer, você vivia praticamente nos clubes. Então a gente quer reviver a vida dos clubes para você ficar ali nos seus bairros, né, nossa, participando e festejando e se divertindo. Sabe que eu era sócia, gente? Todo mundo agora vai lembrando um pouco das coisas aí, né? Tinha carteirinha lá. Papai, relembrar é viver mesmo.